Fala já. Olá, meus amigos, vocês. Hoje aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês, junto com a minha amiga. Fogueira. Fogueira. Cadê teus cachorros? Iris! Iris! Cadê a Iris? Vem! É a mãe? Não, não é. Os cachorros. Ó, a Iris. A Iris e a Olivia, gente. E traz o fogo, o poder do fogo. Fogo. Faz xixi na cama, né? Nossa, tá calor. Não fica tão no calor, fica lá um pouquinho longe do calor. Senão vai esquentar os miolos. Oi, gente! Ai, Ju. Oi, Ju! Sua prima, né, Ana? Fogo. Ana, Ju. Ana, E as cachorras? Fogo, Ju. Ana, Ju. E o Val. Tudo bem, Ju? Olivia, senta, Olivia. Olivia, senta. Senta. Não em cima de mim, não, Olivia. Sabia que eu vi uma cachorra igual a Olivia? Sério? Que foi ali? Iris. Que foi? Iris. Por que a Iris segue a Olivia? Porque a Olivia é mais velha. Quantos anos tu tem? 40. Pai, com quantos anos a Olivia fica até ela morrer? 12, 13. Vai viver muito! E a Iris? Aí 18, 9. Não, Iris. Mas a Olivia vai morrer antes, né? Não. Sim. Não? Acho que não. Quantos anos a Olivia tá? 5. Eu tô vendo uma estrelinha, tá parecendo. Não, a Olivia vai morrer antes, pai. Porque a Iris tá com 1 ano. Sim, e a Olivia tem mais 8 pra A viver. estrela tá parecendo E a Iris? Bob, uma cachorrinha. Ela tem só 7. Acabou o fogo. Acabou. Minha fogueira acabou. Meu amigo morreu. Amigo Hashtag, fogo? hashtag chateada. Cadê onde vocês estão? Fogo. Vive até a mortal. Olha ali, ó. Sim. Elas estão caçando gatos. Lígia, Não ó o vai gato. caçar o meu gatinho, não. Ah, o teu esse já quase pegou. Quase mastigou ele. É. Sério? Sim, ele pulou pra cá. Opa. Comida tudo Ah, termina o vídeo, amor. Espero que você... Cuidado, Espero que você tenha gostado, que você se inscreva no canal. Se você não cuidado inscreve no pra canal, não Olivia perder nenhum vídeo não. não Tchau. Olha que legal o chão.